fiz quando se tinha uma ficha escolar mesmo dos meus filhos para preencher, né? Aí quando grau de escolaridade, ai, doía no coração quando eu tinha que botar incompleto. Eu era a menina que plantava macaxeira, eu era a menina que plantava o milho, que encoivarava. E hoje não. Hoje eu sou a menina que orienta as pessoas a não usar veneno, orienta as pessoas a trabalhar de uma forma mais saudável com a agricultura familiar. Eu faço parte do programa Bico Técnico, como o próprio nome já diz. É um programa de iniciação científica oferecido para alunos e estudantes como eu, da área do técnico. A gente tem a oportunidade de estar convivendo com a iniciação científica no dia a dia. O IF me deu a possibilidade de um desenvolvimento, uma melhor aprendizagem e uma perspectiva de futuro positiva. Os pais, eles falaram assim: você vai fazer a inscrição para lá, nós não temos condições de estar custeando sua passagem de ida e vinda todo dia. Aí eu fiz a inscrição e alcancei a vaga no alojamento. Sou bolsista de extensão, isso acrescentou muito para minha formação, isso é essencial. Por exemplo, dentro do meu curso, da minha realidade, é entender as necessidades do agricultor e fazer com que ele entenda também. Unir através do diálogo esses saberes, tanto saber popular como saber científico. Nós que somos internas temos assistência social, psicólogos, dentistas também. Aqui tem o refeitório que fornece nossa alimentação durante o dia. Tem a quadra de esporte que a gente pode usar durante a noite também para fazer algumas práticas que a gente queira. Tem a biblioteca para a gente ter acesso a alguns livros, a pesquisa, ficar aqui estudando. Eu não faria isso se eu não estivesse dentro de uma instituição que fosse comprometida com o estudante, comprometida com o ensino e com a extensão como o IFPE é. A gente costuma muito a ver a iniciação científica em filmes, livros, contos, e muita gente não tem isso na prática, né? Aqui pude ter oportunidade. Melhorou o meu processo de aprendizagem, meu processo educacional, me deu sonhos para o futuro. Agradeço demais ter a oportunidade de voltar, de ter voltado a estudar, né? Para mim foi foi mesmo que ter acertado na loteria. Aquela menina da roça, hoje é uma mulher que consegue coordenar um projeto. E tudo isso eu aprendi aqui. É como se tivesse tirado uma venda dos meus olhos. A gente é capaz de mudar a vida das pessoas com coisas que a gente aprendeu aqui. E isso não tem preço, né? É muito gratificante. Não tem palavras para agradecer ao IFPE.